meus queridos filhos, sobretudo neste tempo onde estáis envolvidos em uma grande trama que, como uma teia, vos envolve por todos os lados e vos prende, muitas vezes não só em suas paixões e devaneios, mas também nesta grande trama onde vocês são controlados pelo tempo e por aqueles que mandam no vosso tempo, venho convidá-los à oração e a estarem atentos, sobretudo nesta hora, à ação de Satanás promovida por muitos de vós, pela prática do pecado, mas também pela prática de uma vida totalmente ausente da presença de Deus, onde Deus e sua lei foram descartados e, por isso, atraíram com os seus pecados e com suas decisões o mal, a morte e, por fim, atrairão para si, se não se converterem, a condenação eterna. São muitos os que estão a viver como se nada estivesse acontecendo. Outros que se deram ao desespero devido à pandemia inventada presente em vosso meio. E outros ainda que, voltados com seu olhar para mim e para o meu divino filho, estão seguros e em paz, aguardando a minha voz, a voz do Senhor, para se colocarem em ordem de batalha e combater, primeiro com a oração e os sacramentos, depois com o conhecimento que tanto vos tenho pedido para possuir, e por fim, com a verdade. Pois a verdade deve ser defendida e manifesta por cada um de vós com grande coragem, com grande fidelidade e compromisso. Por isso, meus filhos, rezem, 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 rezem. Lembrem-se que a verdade sempre será ofensiva. Ela causa, como uma espada, sempre um ferimento profundo. Nos filhos da luz, um ferimento que leva à conversão, ao conhecimento da verdade e os impulsiona a crescer. Como o jardineiro que poda as plantas a fim de tirar delas todas as infecções, todas as formas de parasita para que ela avance e cresça, a verdade produz esse efeito na boa alma, que assim a recebe. Porém, para aqueles que vivem para esse mundo, e sobretudo para aqueles que se consagraram a Satanás, a verdade é uma ofensa, é um escândalo, é um ataque. Por isso, comprometam-se com a verdade, custe o que custar, e permaneçam com Jesus, o meu divino filho. Lembrem-se, meus filhos, de permanecerem fiéis ao Santo Magistério da Igreja Católica. Sempre que repito isso, muitos de vocês me perguntam em suas orações se devem ser obedientes ao Papa X ou Y, se devem seguir padre tal ou outro. E não, quando eu vos falo de magistério, meus filhos, não falo de um Papa, de um padre ou de um bispo. Eu falo do Espírito Santo, falo da santa doutrina, da moral católica, da virtude, das leis de Deus, do caminho que o meu filho Jesus traçou para que eu pudesse seguir e que logo após si foi seguido por mim, foi seguido pelos apóstolos e mais tarde por tantos santos e santas que entregaram mesmo a sua vida para segui-lo em seu caminho de cruz, mas que também o levará a uma grande ressurreição. Por isso, meus filhos, estejam atentos
para fazerem este caminho de luz, de graça, de virtude, de sofrimento também, mas de vitória. Tende confiança. Por fim, o meu coração imaculado triunfará. De fato, a vitória de Satanás já está decretada. Porém, não é tempo de descansar. É tempo de conflito. É tempo de batalha. E vocês são, sim, o meu frágil calcanhar com o qual eu forço sobre a cabeça da serpente. Vocês são a resistência. Vocês são os apóstolos dos últimos tempos. E é por causa de vocês que eu ainda permaneço me manifestando no mundo. Por isso, meus filhos, recebei-me com generosidade e obediência e vos dedicai ao rosário que eu tanto amo e que, por tanto amá-lo, entreguei a vós. Se rezardes o rosário todos os dias, eu vos prometo grande conversão na humanidade. Prometo não salvar apenas a vocês, mas salvar a muitos dos vossos, pois a oração e o amor cobrem uma multidão de pecados e farão com que Satanás seja muitas vezes neutralizado e enfraquecido em muitas das suas ações. Por isso insisto com vocês, rezem, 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 rezem. Eu, Maria, sou a vossa mãe e hoje vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.